Saudações transportadoras, Léo Doca na área para mais um vídeo sobre vida em movimento e hoje muito diferente aqui o nosso cenário, né? Porque a gente vai contar o que a Mercedes-Benz faz na fábrica de São Bernardo e você não sabia. Essa é a primeira fazenda urbana localizada dentro de uma indústria. É uma iniciativa da Mercedes em parceria com a startup BeGreen. Aqui plantamos verduras como alface, rúcula, agrião e também uma série de temperos como salsinha, cebolinha e outras coisas mais. Você não sabia que a Mercedes-Benz tem na sua fábrica em São Bernardo do Campo a primeira fazenda urbana do mundo? O objetivo é criar um sistema de produção de hortaliças totalmente sustentável para abastecer o restaurante dos colaboradores da fábrica no ABC Paulista. E olha só, são mais de 42 mil pés de vários tipos de hortaliças regados e produzidos no sistema hidropônico e aeropônico. Com isso, a Mercedes-Benz está cuidando do meio ambiente e também trazendo para a mesa dos colaboradores mais saúde e mais sustentabilidade. Quem diria que na fábrica da Mercedes em São Bernardo do Campo tivesse uma estrutura tão grande como essa e tão tecnológica que não fosse voltada para a produção de veículos? Se você curtiu esse vídeo, deixa o seu like, que é muito importante para o nosso trabalho e claro que deixa a gente muito feliz. E você que transporta o Brasil de verdade, se inscreve aqui no canal da TV Transporta Brasil no YouTube para ter vídeos sobre a vida em movimento todas as semanas. Vamos despedir agora. Muito obrigado a você que assistiu até aqui e até a próxima.